Que é o que é, própria, o que é próprio do ser humano, que é a dimensão do espírito. Que é uma palavra que hoje está um pouco em desuso. Eu venho fazendo um trabalho até no sentido de recuperá-la, porque é fundamental que nós tenhamos consciência dessa dimensão. Aliás, a própria palavra consciência, no sentido de consciência reflexa, vamos dizer assim. É, é espiritual. Se você observar os animais, vocês, vê, vocês vão notar que eles têm consciência da situação presente. Os animais, por exemplo, se eles percebem um predador, eles ficam atentos, eles se escondem, ele tem consciência direta. É, da árvore, por exemplo, a, sobre, na qual ele sobe, né, um macaco, por exemplo, que percebe percebe a, a aproximação é, de um tigre, não é? Ele sai correndo, sobe na árvore, ou seja, ele tem consciência dos objetos, das coisas que estão em torno dele. Ele tem consciência do, do perigo que, né, do predador. Porém, ele não tem consciência da sua situação como um todo. Ele não tem a gente pode dizer, ele não tem consciência de si mesmo. O macaco não sabe que ele existe. Ele existe pura e simplesmente. Para os animais, a morte só existe quando ela se apresenta. Na verdade, nem quando ela se apresenta. apresenta o, que é, o que existe é o perigo. Se o animal vê o predador, ele fica com medo. Tá certo mas ele não tem a consciência de que vai morrer né tem aquela famosa expressão do Heidegger né de que o homem é um é, é o animal que tem que, que caminha para a morte né ele tem consciência de que vai morrer e é verdade Isso é verdade eu não sou um grande admirador e nem leitor da obra do Heidegger mas isto aí é perfeitamente justo, exato, né? Nós vi, nós conhecemos, nós sabemos que vamos morrer, né? E nós não, os animais também não têm abstração, quer dizer o animal não pode pensar uma coisa, é a ideia da coisa, abstratamente, sem a presença da coisa, só a ideia. É isso que nossa inteligência faz. Então, eu não vou aprofundar isso aqui porque senão nós vamos Esgotar o nosso tempo falando disso, é assim, um assunto difícil de captar, né? Que tem que ir com calma, né? Lá no curso eu aprofundo isto, mas aqui não dá tempo. A gente tem que ir passo a passo, porque não só é um assunto difícil, mas é um assunto com o qual nós não temos contato hoje em dia. Mas eu vou pegar alguns pontos aqui que são fundamentais para que você entenda. O problema da comunicação humana é? e do desenvolvimento da, é, da maneira como você pode tornar mais efetiva a sua visão da realidade, a sua compreensão da realidade e, portanto, por conseguinte, a expressão dessa compreensão. Então, quando você vê uma árvore com seus sentidos, né? Ontem e anteontem nós falamos sobre os sentidos e sobre memória, né? Então, você vê uma árvore e você capta a imagem da árvore e ela fica na sua memória, tá certo? Mas você não capta só a imagem da árvore. Você capta a ideia da árvore, você capta o que a gente podia, poderia chamar assim da estrutura interna da árvore. Mas a ideia é a palavra. Hum? Se você vê um arbusto, por exemplo, do lado da árvore, você percebe que são coisas diferentes. A ideia da árvore é diferente da ideia do arbusto. tá certo? Aí você olha para o sol. Oh, outra ideia. A ideia de sol é completamente diferente da ideia de árvore. O arbusto e a árvore, ambos participam de uma ideia. Que é o seu gênero, que é o vegetal, ambos são vegetais, tá certo? E essas ideias só a inteligência humana capta. Os teólogos, né? quem, quem tem uma vida religiosa, também sabem que os anjos também captam ideias, mas não através das coisas, eles como que captam as ideias em si mesmas. A gente poderia dizer no próprio verbo de Deus. Então, a ideia é a concepção de Deus da coisa, a gente também pode dizer. Né? Então, a nossa inteligência é, é exatamente o que ilumina a realidade para nós é a luz da realidade. E é aí que eu gostaria que você é, se aprofundasse. Cada vez mais, porque isso aí não tem fim. É o conhecimento do mundo, o conhecimento de si mesmo e o conhecimento de Deus. Isso tudo se dá na realidade. A Juliana está lembrando aqui: o animal não cria. A criatividade também nos difere. Mas você tem criatividade exatamente porque você é capaz de conceber ideias. A criatividade é uma função, não é assim que a gente diz eu concebi uma peça de teatro né é a concepção concepção é é uma imagem da geração de um ser mesmo né de um ser vivo a concepção de um ser humano a concepção de uma obra de arte só que a obra de arte não tem vida própria vamos dizer assim ela ela é carregada ela é como que Preenchida por uma vida de outra ordem, né? e que é uma função da vida do artista.